According to my channel stats, only 0.1% of people who watch my videos are subscribers. Join the small but amazing community and subscribe now to MV Vibes. Já tá aí, quer mandar uma gente pra alguém? Já agora. É sério. Eu queria mandar daqui um beijinho só para aqueles que nos fazem sorrir, para todos os que já não voltam mais e todos os que ainda estão para vir. Quero esconder, mas não consigo. E há tanto que eu te quero dizer, mas não te digo. Há muita coisa que não volta mais. E há tanta coisa que ainda está para vir. Quer mandar uma gente para a minha querida? Olari, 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 olari. Certo, mas tá a ficar lá perto. Quando tu rodas eu já não enxergo, só consigo olhar para o teto. Esta vida já tá a sorrir para mim. Tenho uma filha linda e o amor que eu sempre pedi. Ai, ai, ai. Tô a partir-me todo para virar um bom partido. Tô a subir salários, nem me juntei ao partido. Sinto os algoritmos a soprar a favor de mim. Se eu fizer o pedido eu acho que vai ser um sim. Essa noite fora até o sol raiar.